Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, no vídeo de hoje vamos falar um pouco sobre Overwatch. Ontem, né galera, a gente fez uma live pra vocês à noite, já era quase meia-noite quando a gente abriu live, pra falar sobre mudanças no Hanzo, sobre novidades, né, do Hanzo que a gente teve no fórum oficial que o Jeff Kaplan postou pra gente. Essa mudança do Hanzo chega em breve, ele já confirmou pra gente que vai chegar agora em abril, né? A qualquer momento de abril pode chegar. Eu acredito que deve chegar agora na metade do mês, quando a gente já tiver com o evento da Insurreição rolando. O evento chega dia 10, né? E ele postou aqui pra gente umas novidades muito legais. Ontem na live a gente discutiu bastante e mostrou o que ele postou pra gente no fórum. Porém, muita gente, né, não deve ter assistido a live. Então a gente tá fazendo esse vídeo aqui pra deixar registrado no canal, pra você que não viu. Então ele postou assim no fórum oficial pra gente: fizemos muitos testes de sua nova habilidade de tiro rápido. Esse é o nome de trabalho que eles estão usando. Estamos felizes com isso, a flecha sonora também muda o aumento de velocidade de suas flechas e está tudo indo muito bem. Então pelo primeiro parágrafo que a gente percebe que eles já deram um nome pra habilidade, por enquanto ela é tiro rápido, um nome comum que a gente já esperava que seria isso. E ele falou também que vai ter mudanças na flecha sônica, né, que é a flecha onde a gente tem ali uma visão, você usa a flecha pra dar visão do time inimigo, então ela vai mudar de velocidade. Particularmente eu não entendi muito essa mudança de aumento de velocidade na flecha sônica, porque ela é uma flecha onde você posiciona pra dar visão. Ela é uma flecha desnecessária nesse sentido, né? Ela só quer dar visão, você não mira ela na cabeça do cara. Pode ser que eles estejam aumentando a velocidade de todas as flechas do Hanzo, tanto a sônica, como colocando essa nova habilidade no lugar do Scatter, que é o tiro rápido. E também pode ser que eles queiram mudar também a flecha normal e aumentar um pouco a velocidade do projétil dela. Não, claro, virando um hitscan. Não vai virar um hitscan o Hanzo, porque ele é um herói de projétil. Mas eles podem aumentar um pouco sim, que, na minha opinião, ficaria super roubado. Eu espero que eles não façam isso. Ele continua falando que antes de ir, né, para a equipe de animação e de efeitos, né, das animações do personagem novas, eles fizeram uma arte conceitual. Então ele postou pra gente aqui a imagem, eu vou colocar na tela pra vocês, da arte conceitual. Ele disse que as coisas podem mudar, né, no futuro, quando eles estiverem implementando isso no jogo, eles podem mudar essa animação. Outra coisa que ele não falou, né, que a gente já sabe que vai acontecer, é que o Hanzo vai receber uma habilidade de escape. A gente não sabe como vai ser ainda a habilidade, simplesmente ele falou que o Hanzo ia ter uma possibilidade de dar um pulo pra frente, pra trás ou pros lados, mas ele não deu nenhum detalhe a mais neste post. Esse aqui foi basicamente só mostrar a arte conceitual e dizer que ele tá praticamente pronto e dizer o nome da habilidade e dizer que eles estão muito felizes com o resultado. E ainda deu uma escapadinha ali que eles vão dar um buffzinho no Hanzo, que eles vão aumentar a velocidade do projétil da flecha sônica. Bom, esse aqui foi um vídeo rápido, eu só quis deixar registrado no canal pra quem não viu ontem. Então fiquem sabendo que o Hanzo tá chegando, o novo Hanzo. Assim que sair no PTR a gente faz vídeo mostrando pra vocês. A gente vai debater muito sobre ele ainda, porque tem bastante coisa pra falar. Vamos ver se ele vai ficar melhor, vai ficar pior, se ele vai ficar mais roubado do que já é, porque pra muita gente, né, particularmente, eu acho o Hanzo um herói bem forte na mão de quem sabe usar. Então, tem que ver se ele não vai ficar muito quebrado com essas mudanças, né? Ainda falando em rework, galera, o Hanzo não é o único que a Blizzard quer mudar. Então, a Symmetra tá pra ter um novo rework, mas eles falaram que estão trabalhando ainda nas ideias. Então, não veio nada a público ainda. E também tem o Torbjorn. Então, vamos esperar pra ver. Saiu novidade no Overwatch, a gente traz pra vocês super rápido aqui, beleza? Se for novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever. E até o próximo vídeo. Valeu galera, tô indo nessa, fui!